Pequico Pereira é também o troféu Renato Cardoso na categoria técnico. Do secretário Camilo Sebe. Kiko Pereira, além da medalha, leva o troféu escolhido pela internet, escolhido pelos juros, como os técnicos do ano, o troféu Renato Cardoso. Escolhido pelo público, pelos nossos internautas em 2012. Bom, pelos nossos internautas, quem leva é a Bettina. Bettina Loschaider! São mais de 30 jornalistas do Grupo RBS que escolheram entre os 20, depois para 10, e entre os 10 primeiros, quem foi o atleta premiado com grande destaque na votação do júri para o prêmio Renato Cardoso. O troféu vai para quem, Rafael Serra? Fernanda Garay. Mas não basta pra ser livre, ser forte, aguerrido e bravo, corro que